Olá pessoal, Vinícius Fernandes aqui, canal O Noventista, para mais um vídeo de uma coleção muito legal. A coleção dessa vez é Mortal Kombat G.I. Joe, ou seja, Mortal Kombat Comandos em Ação. Uma coleção bem interessante. Quem é oitentista gosta de Comandos em Ação, quem é noventista gosta de Mortal Kombat. E é isso pessoal, é uma junção para quem gosta de coleções dos anos 80 e anos 90, muito legal, né? Ah, e para aqueles que não assistem o vídeo até o final, já vou falando no começo. Pessoal, vê meus vídeos e manda mensagem no meu Instagram, que o link tá na, o arroba aí tá na descrição, já mostrei no começo do vídeo também. E perguntam se você vende boneco, mas todo vídeo no final eu falo, pessoal, nesse vídeo eu vou falar no começo. A lojinha tá na descrição, tá tudo à venda, pessoal. Então aqui, vamos lá. Eu vou falar aqui dessa coleção que é muito maneira, começando logo com o mais legal da coleção, que é o G.I. Joe mais diferentão, né? Porque ele é mais alto, ele é diferente, tem mais braço, né? Que é o Goro. É um Goro que eu customizei o cabelo. Eu tava com o cabelo original há pouco tempo que vendeu, agora já saiu o outro. O Goro, pra vocês verem, é o mais legal. Saíram os dois e é o mais caro, pra vocês terem ideia. E eu tô com esse aí agora, com o cabelo customizado, é o que tem pra mostrar pra vocês. Então, tem aqui o Goro, né? Tem aqui Shang Tsung. Eu acho que é ele, pessoal. Fiquei pensando, né? Será que é ele? Tá até com uma poeirinha aqui no cabelo dele. Um fiapinho pra ficar mais original o cabelo. Eu acho que é ele. Tá com a barba branca, mas eu acho que é ele. Aí tem aqui o Kano. Vamos aqui para os personagens do bem. Eu botei alguns vilões aqui na frente e alguns do bem também. Temos aqui o líder aí deles, né? O chefão do bem, que é o Raiden. E esses bonecos são da Hasbro, pessoal. Também foram lançados no Brasil pela Estrela. Alguns, nem todos. E tem o Raiden ali, que é a versão gigante do... baseada no G.I. Joe, não tem como dizer que não, olha só. A versão gigante, só que a versão gigante não é da Hasbro, é da Toy Biz, que é o fabricante, né, de alguns bonecos aí de super-heróis e também do Máscara. E eu não sei se eles pegaram a autorização da Hasbro para plagiar, fazer a versão grande, não sei a história. Também não sei quem veio primeiro, se foi o ovo ou a galinha. Deixa eu ver se tem um ano aqui atrás. Não achei ano. Sei que esses aqui, a maioria tá 92, os G.I. Joe. Aquele ali tá sem ano. Então, tem aqui o Johnny Cage. Johnny Cage. Nosso playboyzão, metidão. Temos aqui o principal, pessoal. Nosso personagem principal do Mortal Kombat, só que aqui ele tá meio difícil de reconhecer, né? O Liu Kang. Tá com a calça roxa em vez de ser vermelha. Deve ter uma versão dele mais parecida, né, com o original. Mas essa é a versão que eu tenho no momento. Aqui a Sonya Blade. Até que ela é legalzinha, não é muito igual a do jogo, né? Mas tá legal. Então vamos agora para a parte de trás. Eu separei aqui os ninjas. Temos aqui o Noob Saibot customizado. Eu acho que ele era um Scorpion, foi pintado. Eu já peguei assim. É algum outro ninja que foi pintado. Que eu acho que não tem, ou deve ter, deve ser raro, não sei. Mas pintaram. Não sei se foi lançado oficialmente. Mas tem todos os ninjas aqui, pessoal. Aqui é o Rain. Não sei se esse aqui foi customizado, mas tá muito... se for customização, tá muito bem feito. O Scorpion. Em duas versões. Uma versão que é que a canela dele é amarela e a outra é preta. E o braço aqui é preto e esse aqui é cor de pele, né? Duas versões do Scorpion. Duas versões do Sub-Zero. Tem esse que é o tradicional e lá atrás o translúcido. Eu tenho um cartaz aqui, cartaz não, uma cartela
da Estrela, Sub-Zero e Estrela de G.I. Joe. Olha que doideira, falei que também foi lançado no Brasil. Pela Estrela. Comandos em Ação, Estrela, Mortal Kombat. Caraca, muito louco, né? E aqui temos o... Caramba, pessoal, eu tô sofrendo aqui pra ficar lembrando os nomes de cabeça. Caramba, Reptile. Aí aqui tem o Smoke. E aqui, Air Mac. Acho que eu falei de nome certo, pessoal. Se eu falei algum nome errado, me perdoe, me poupe. É muito nome pra lembrar. Então essa é a coleção dos comandos em ação G.I. Joe. Se você quiser comprar, vai na descrição. Tem meu Instagram, tem a lojinha, link da lojinha. Eu não sei em que ano você vai estar assistindo. De um mês para o outro muda, chega coisa nova, sai, chega outro igual, vai trocando, acaba. É isso aí, pessoal. Se gostou, comenta, dá o like, se inscreve no canal. Tá sempre sendo vídeo maneiro. Vê aí a descrição que tem uns links bem legais. E é isso aí, falou!